Por que tu tá escovando teus dentes no carro enquanto dirige? Isso não é legal? Não. Parece. Você não escova os dentes em casa? Eu comi agora. Olha, escovando o dente no carro. E como é que tu vai cuspir? Tu vai engolir? E? Eu vou parar. Olha só quem dormiu, gente. Oh, tá quase acordando. Que fofinha. É bom que ela está carregando as energias dela pra gastar dentro do parque. Bom dia, cabelinho doido. Cadê o penteado que eu fiz? Já desmanchou todo. Tem coisa no cabelo. Tá pronta, Lulu, pra se divertir? Olha esse lookinho, gente. É. Ok, olha, a gente vai colocar isso aqui. Pra ela não ter que andar, né? Porque ela tem perninhas desse tamaninho aqui. E se for andar, a gente vai demorar 1000 anos até lá. Ela não é tão rápida. Ela não é tão rápida, então... É isso aí. Olá, pessoal! Bem-vindos ao nosso canal. Bem-vindos a mais um vídeo. Estamos crescendo aqui agora, chegando na Universal Studios. Pra aproveitar o dia hoje com a Lulu. Lulu tá bem aqui, no carrinho dela. Tem quase 1 ano que a Luísa veio aqui. Quando ela veio, ela tinha, tipo, 3, 4 meses, então ela nem se divertiu. Então eu tô doida pra gravar a reação dela, pra mostrar pra ela no futuro como foi a viagem dela pra Universal. Roubei esse óculos de Carrie, gente. Gostei, vou pegar pra mim. Ficou bom em mim? Gostei, ficou. Gostei. Vamos lá, estamos chegando. Eu tô ansioso. Você tá ansioso, amor? Uau, como minha esposa é bonita. Caramba, olha esse cabelão. Sim, então a gente tá aqui no parque. Chegamos na parte do City Walk. Essa parte aqui é pra todo mundo. Se você tem ingresso ou não, é tudo de graça. O Lulu tá olhando, apontando. Uau, uau. É muito legal aqui. Tem várias lojas, tem vários restaurantes. É um lugar de graça para poder andar e passear, comer. Chegamos na grande bola que gira lentamente, mas não podemos parar porque estamos atrasados. Amor, fale quantos minutos a gente tem para aproveitar o Universal Studios. De acordo com o meu relógio, deve ser uns 20 minutos. 20 minutos, é isso aí. Eu tô correndo, gente, porque eu quero levar pelo menos a Luísa em um brinquedo hoje. Se ela fazer um ou outro brinquedo, já tô satisfeita hoje. Agora é época de Halloween, então tá tudo com cartaz ali de Halloween. Tô ansiosa. Lulu, você tá indo sozinha, Luísa? Ela tá ansiosa, hein? Empurrando o carrinho com o poder da mente. Chegamos! Olha, parece uma cidade. Olha, acho que o primeiro que a gente vai fazer, bem que não tem muito tempo, é do Minions ali. Aí Lulu podia fazer essa também. Então vamos lá. Amor, nossa amor, espera 10 minutos só. 10 minutos? Só 10 minutos, é um recorde isso, meu. Nunca vi tão rápido. Olha, tem o Shrek também. Aí tem o Shrek também, bem rápido. Aqui é a casinha dele, do meu malvado favorito, né amor? É. Tá gostando, Lulu? Legal, né? Você nunca assistiu esse filme, né? Não. Eu acho que ela quer ir embora, baby. Ela tá apontando pra saída. Você vai gostar, Lulu, você vai gostar. Olha ali, esse brinquedo aqui, eles falam que a gente vai sair um Minion daqui, né amor? A gente vai se transformar em um Minion. Então a Lulu vai virar um Minion. Presta atenção, viu Lulu? Pra virar um Minion. Prontinho, gente. Vamos entrar, Lulu. E tu vai sair de lá um Minion, Lulu. Um Minion. Acabou o brinquedo. Gostou, Lulu? Gostou? Eu acho que ela gostou, gente. Ela ficou só batendo palma depois. Aí eu chamo o chapéuzinho do Minion. Essa aqui é a loja, olha só. Aí você pode comprar as coisas. É bem linda a loja. Ok, Lulu quer um docinho. Qual tu quer, Lulu? Esse, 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 esse ou esse? Eu diria esse aqui, mami, olha. Esse aqui, ó. Yeah, esse, né? Esse é pirulito? Isso, oh, isso é marshmallow, então até melhor, né? Ou pirulito? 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 Então tá. Aí eu vou pegar esse pra mim, então. Olha os preços aqui, 4 dólares por um desses. Acho que ela tá com fome, com vontade de comer doce, né? A gente tem comida aqui. A gente tem comida na bolsa, mas de vez em quando é bom dar uma coisinha doce, né? Pro neném. E pra mim também, né? Porque eu comprei um pra mim. E aqui tem um monte de Minion pra vender. Tem um monte de coisinha, um monte de ursinho. Cara, esse aqui é o marshmallow mais gostoso que eu já comi na minha vida. Ficou todo doido.
Essa aqui é a parte de graça na Disney. Você pode andar de barco ali, olha. Disney não, gente, Universal. Nossa. Olha só, tem esses restaurantes que você pode vir. Esse, eu nunca fui em nenhum desses. Quero muito ir. Olha, tem a fábrica de chocolate bem ali. Também nunca fui na fábrica de chocolate. Olha só, gente, essa fábrica de chocolate é gigantesca. Uau. E a aventura começa aqui. Deixa eu só pegar um mapa ali, porque senão já se perder. E aí, baby, abre aí pra mostrar o tamanho do mapa desse local. Bu, a gente tá onde? Aqui. Ah, a gente tá bem aqui, então, olha só. A gente tá aqui e tudo isso é um parque. Dá pra nadar aqui, né, amor? Acho que não. Ai, que delícia, gente, esse pirulito. Agora a Lisa não vai falar nada. Ganhou um pirulito a ficar quietinha. Olha o tamanho dessa montanha russa. Enorme. Bora nessa, amor? Não? Não, falou. Olha que enorme, meu. Essa daí é do Hulk. Então tem que ser bem grande, né? Agora nós estamos na terra perdida, gente. Não é mais perdida que eu acabei de encontrar, né? Ai, que piada maravilhosa. Enfim, só queria mostrar essas pedrinhas aqui, ó. Que lindas. Olha, uma cachoeira que tá saindo da boca de um homem ali. Gente, já estamos entrando em Hogwarts. Pra quem não sabe, Harry Potter é o meu filme favorito. De Jones e dos Anéis, né? Bum! É, não, que nada. Enfim, nós estamos entrando agora na terra do Hogwarts. E vou mostrar pra vocês. Olha, aí a gente entrando aqui já começa a musiquinha do Hogwarts, de Harry Potter. Tem o trem. Esse aqui é o condutor do trem, né, amor? Uhum. E esse aqui é o trem. Aqui tem todas essas lojas que vende coisinhas temáticas do Harry Potter. Olha ali os feijãozinhos. Tem várias coisas aqui, olha. Butterbeer. Cerveja amanteigada. Inclusive é muito caro. E aqui é um restaurante que a gente vai entrar agora. Nós vamos jantar aqui hoje. O nome do restaurante é As Três Vassouras. E tem três vassouras aqui. Que legal. Bora entrar nesse restaurante. Restaurante do Hogwarts. Oh. Cara, esse restaurante é muito legal. Olha só. Olha só o que eles vendem. Olha, amor, tem aquele pernãozão de peru. Olha só, é comida bem, tipo, estilo Hogwarts. Olha esse prato, batata, frango. Oh, esse Shepherd's Pie. Parece gostoso, olha. Torta Shepherd. Legal. Nossa comida chegou. Eu pedi essa coisinha aqui que eu vi que eu achei bem gostosa. E olha o que o Jones pegou, gente. Um pedaço de peru gigante. Cara, isso é quase o tamanho da tua cabeça. Dá pra Lulu. Come, Lulu. Não. A Luísa tá pegando a cenourinha dela. Lulu vai comer cenoura, então. É saudável. Toma aqui sua cerveja amanteigada, senhor. Que não, não tem cerveja, mas é amanteigada. Ah. Delícia. Chegamos no castelo do Harry. Não, não é do Harry, né? É do Hogwarts. Chegamos, gente, no Hogwarts. Ai, que legal. Não, às vezes tem um showzinho aqui, ó. Só que agora não tá tendo, porque tá meio que chovendo agora. Mas tá bem clima de Harry Potter, né, amor? Tá bem clima. Chuvinha. Chuvinha não, só uns pinguinhos. Olha a Lulu andando pra lá e pra cá com guarda-chuva. Se protegendo da chuva, né, gente? Que começou a garoar um pouquinho e ela não quer ficar gripada. Um guarda-chuva com perninha, que parece. O castelo de Hogwarts é muito legal, velho. É tão real, tão gigante, enorme. E olha só, tem um riozinho aqui do lado. Tem as árvores. E aí o castelo. A gente tá andando aqui perto do Jurassic Park. E tem esses figurinhas de dinossauro aqui. E cada vez que o Lulu vê um deles, ela fica tipo, monstrinho. Olha aqui, olha outro ali. Mas Lulu, cadê monstro? Ali, Lulu, olha ali. Outro aqui. Cuidado. Olha só o que a Luísa achou. Ela saiu correndo em direção. O que é que tu achou aí, Luísa? Os trolls. A Poppy. Poppy. Nossa, ela viu de longe, saiu correndo, gente. Poppy. O que é que tem lá dentro? É uma loja. Ela já pegou uma caixa de brinquedo. Mas essa aqui é a seção dos trolls. Ai, que fofinho.
Olha, tem até um maiôzinho do Pop. Que coisinha mais fofa, gente. Oh. Olha esse biquíni. É um maiôzinho muito fofo. Olha, amor. Ela tá pegando um monte de brinquedos, trolls. Deixa eu ver. Olha, isso aqui é um óculos que você se transforma em um troll. Muito legal isso também, só que a Lisa não usaria. Ela pegou o brinquedo e sentou. Menina, tu gosta, viu? Tu gosta dos trolls. Amor, como é que eu tirar essa menina daqui, hein? Impossível. Como é que a gente vai tirar essa menina daqui agora? Ela tá, tipo, há 20 minutos gritando. Polly! Olha. Ela viu o chaveirinho da Pop. Tu ama Pop, Lulu? Você ama Pop? É? É. É, a sua personagem favorita é a Pop, né? Já vi que é. Ah, tem. Canetinha dos trolls. Olha, conseguimos tirar da loja. Tem um cachorrinho que tá voando ali. Aí tem a cordinha. Ela não se interessou? Ok. Olha. O que é que Jess tá fazendo? Uau, Lulu! Lulu, eu sei você quer brincar, mas mamãe tá no banheiro. Mamãe tá aqui, olha, mamãe eu vi. Lulu, espera! Cadê mamãe? Cadê mamãe? Eu sei, você quer ir, eu sei, mas tem que ser paciente. Uau, mamãe! A gente vai dar nesse aqui. Primeira experiência da Lulu no bichinho, tão alto desse jeito. Tem que botar o cinto de segurança. E olha só que legal, você pode controlar seu carrinho. Se você quer que ele sobe mais alto, se você quer que ele desce. E aí cai água, né, amor? Sabe que eu vou molhar a gente, né? Não molha, amor. Molha só a Lulu para refrescar um pouco. Decidimos colocar a Lulu no lado da mamãe, porque aí ela pode enxergar mais, olha. É. Dá pra ver bem mais isso aqui. É, ela tá toda curiosa, vendo tudo. Se ela tivesse sentada aqui, só estaria vendo isso. Uau! Quer sair? Temos que sair do brinquedo, Lulu. Acabamos de comprar um churros gigantesco que já está morrendo de raiva porque foi $6. Cada. $6 cada, gente. Mas aí eles dão chocolate, olha. Aí você coloca os seus churros dentro de chocolate e come. É bom? Chegamos no carrossel, olha quem tá ansiosa. Fala, carrossel, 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 carrossel. E o melhor de tudo é que não tem ninguém na fila. Eu já tô no meu aqui, tô pronta. Que fofinha, segurando a corda e tudo, pra ficar segura. Muito bem, Lulu. Olha, olha o estresse, espero da menina pra voltar no carrossel. Estamos entrando em um local que parece uma tumba antiga. Tá ansioso? Tá ansiosa? Parou de chorar, mocinha? Eu quero voltar pro carrossel. Você quer voltar pro carrossel? Pera, mamãe, esse aqui também é legal. Você vai gostar desse também, olha. Parece que a gente tá em um outro país. Muito da hora. Parece. A gente acabou de ver um rato gigantesco aqui, gente. O bicho era tão grande que parecia um gato, nem parecia, parecia um rato. Parecia parte, né? do brinquedo. É, parece parte da decoração, né? Tudo bem antigo e pra combinar, teve uma ratazona gigante. One eternity later. Bom dia, gente! Estamos em casa. Ontem nem deu pra gravar o final do vídeo no parque porque ficou tão escuro que nem valia a pena gravar, vocês nem iam conseguir ver nada, né? Olha, observem aí que já está se preparando para ir, para trabalhar. E a Lisa não sai do pé dele, porque ela já sabe que ele vai sair. E aí já sabe, né? Ela vai chorar por uns 30 minutos seguidos agora.
pessoal, a Luiz tá numa fase que ela odeia que as pessoas saiam de perto dela. Pode ser até os amigos, eu, o Jones, qualquer pessoa. Então ela fica chorando muito. Então quando a gente tem que sair super escondido dela. Você tá combinando? Tá. Tá, acho que sim. Tá. Eu vou ver a gravata. Ok. A gravata não sei se eu combinar aí. É? Gravata acho que não combina. Mas então é isso, pessoal. Só queria dar tchau pra vocês. E lembrar vocês a não se esquecer de deixar o like nesse vídeo, de se inscrever no canal e fazer parte da nossa família. A gente vai ter mais vídeos amanhã e eu vejo vocês amanhã.